Olha aqui quem fala, eu estou fazendo mais um vídeo e eu vou estrear essa nova, o que é mesmo? Fogueira. Fogueira do meu pai. Que eu vou fazer um marshmallow. Vai ficar torradinho. É só começar. Com 2 de pé e 2 deitados, né? Daí tem que ver se tá bom. Tá muito bom. Eu vou Você pausa. pode ver aqui, está. Cuidado. Tem uma batata doce. E esse não tá tão molinho. Ó, agora pausa e publica. Não esquece de dar like no vídeo e se inscrever no canal e tchau. Opa, meu pai tinha feito errado então.